clima tenso até agora aqui na região dos armazéns de Gotham. Acho que o comissário está prestes... Espera! Para trás! Foi isso que aconteceu hoje no distrito de Gotham, onde a polícia encurralou Time Code, um médico fora da lei que planejava fazer fortuna ajudando criminosos procurados a escapar para o futuro. Por azar de Time Code, ele não pôde ver o próprio futuro. Um futuro que incluía Batman e seu jovem amigo. Seu jovem amigo? Eu não tenho mais nome, não, é? Pegue o meu equipamento, garoto prodígio. E você, toma cuidado com isso. Tem uma falha. Aí, não tá ligado na tomada, ou você não notou? Ele tem uma fonte interna de energia, ou você não notou? Era só um teste. Eu vou colocar ali. De nada, viu? Ele aprendeu ciências com o prêmio Nobel, artes marciais com mestres de Kung Fu e boas maneiras com o crocodilo. Ele é meio grosseiro às vezes, né? Às vezes? Ele tá te ensinando. Quer que esteja pronto pra qualquer coisa. Acho que você tem sorte. Deixa comigo! Não, fica longe! Eu cuido disso! Oh, ai. Pra onde ele foi? Onde não? Quando? Batman? Robin? Choque do futuro. Versão brasileira, som de Veracruz Studios, Rio de Janeiro. Acho que alguém mexeu na decoração desse lugar. O que está fazendo aqui? Hã? Hã? Ah, é uma longa história. Não vamos começar com o pé esquerdo aqui. Você não vai gostar de ver como é. O Batman vai ficar irritado com tratar as visitas dele assim. E você não vai querer ver o Batman irritado. Primeiro, nós não temos visitas aqui. E segundo, eu sou o Batman. Ah, tá. E eu a Beyoncé. Seja quem for, seu lugar não é aqui. Sai! Tá fraco, hein? Ai! Tô fraco, é? Quer mais? Já chega. Hã? Não há tempo pra isso. Preciso de vocês, os dois. Conhece esse garoto? Ele disse que se chama Beyoncé. É o Super Choque. Super Choque é um coroa? Qual é? Eu tô quase na idade de dirigir. É, Super Choque. E você é o Bruce Wayne, não é? Mas está tão... Velho, não é surpresa, considerando que você pulou mais de 40 anos. Hã?